Hoje é sobre os reis antes da chegada de Galadriel e Celeborn, a Senhora e o Senhor de Lothlórien. Olá, Tolkien Talkers! Tudo bem com vocês? Antes de falarmos sobre esses antigos reis élficos, já dá o like aqui no vídeo, deixa a sua curtida. Quem está chegando agora ao canal já se inscreve clicando aqui no botão vermelho e depois já aciona o sininho do YouTube para ativar as notificações e ficar sabendo sempre que houver um vídeo novo. Fazendo tudo isso, vocês ajudam a dar mais relevância ao TT aqui no YouTube. Para entender melhor o assunto de hoje, nós precisamos relembrar um assunto que foi tratado lá no TT número 179, sobre as divisões ou classificações dos Elfos. Dentre os Teleri, o terceiro clã dos Eldar, houve um pequeno grupo que abandonou a viagem para o oeste quando alcançou o grande rio Anduin. Eles desceram para o sul até chegarem na floresta que ficaria conhecida como Lothlórien. Esses eram os Nandor. Mas entre os que continuaram a marcha, os que chegaram a Beleriand eram os Sindar, ou Elfos Cinzentos. Os principais foram os Lathrim, que viviam no reino de Doriath, o coração de Beleriand. Seu rei era o Alto Elfo Thingol Manto Gris, a rainha nada mais nada menos que uma da raça dos Valar, Melian a Maia. Pode-se dizer assim que os Cinzentos acabaram se desenvolvendo ou evoluindo mais do que os Silvestres, que era um povo mais arredio e menos culto. Amedir era um Sinda, também chamado de Margalad num certo texto. Como Elfo Cinzento, provavelmente era proveniente de Doriath. A partir de uma fonte extraída daquele texto Athrabeth Finrod Andreth, é mostrado que a palavra Amedir é mais um conceito filosófico do que propriamente o nome de uma pessoa. Considerando-se que esse conceito possa ser aplicado ao Elfo Amedir, nós temos que ele significaria algo como aquele que olha para cima com esperança. Já o nome Malgalad significaria algo como radiância dourada. Sobre a existência de dois nomes para aparentemente a mesma pessoa, Christopher Tolkien comentou em Contos Inacabados, no texto onde aparece o nome de Malgalad, que Malgalad de Lórien não ocorre em nenhum outro lugar, e aqui não se diz que tenha sido o pai de Amroth. Por outro lado, há duas menções de que Amdir, pai de Amroth, teria sido morto na Batalha de Dagorlad. Parece, portanto, que Malgalad pode ser simplesmente identificado com Amedir, mas sou incapaz de dizer qual nome substituiu o outro. Com a Guerra da Ira e consequente destruição de Beleriand, a maioria dos exilados Noldorin e remanescentes dos Sindar foram para Lindon, que seria o reino de Gil-galad. Os Valar convidaram aqueles Elfos novamente para Aman, mas muitos deles, e aí se inclui Amedir, não quiseram ir para o oeste e permaneceram em Lindon. Amedir e seu filho Amroth migraram então para Lorinand. Esse era o antigo nome de Lothlórien. Como eu falei, os Sindar eram mais nobres e altivos que os Silvestres, e Amedir ascendeu ao status de líder daqueles Elfos. Eles então viveram por um bom período de paz. No apêndice B de O Senhor dos Anéis, na parte do Conto dos Anos da Segunda Era, está dito que antes da construção de Barad-dûr, muitos dos Sindar foram para o leste, e alguns estabeleceram reinos nas florestas distantes, onde a maior parte do povo se compunha de Elfos da Floresta. Thranduil, rei no norte de Verde Mata, a Grande, era um destes. O outro seria Amedir em Lórien. Por volta de 1200 da Segunda Era, Sauron reapareceu aos Elfos na forma de Anatar, o Senhor das Dádivas. Em 1500 da Segunda Era, os Joalheiros de Eregion começaram a forjar os Anéis de Poder sob a tutela de Anatar. Em 1600, também da Segunda Era, 10 anos após os Anéis terem sido terminados, Sauron fez o Um Anel, e então os Elfos tomaram consciência de quem ele era realmente e do risco a que se submeteram. Naquele século, explodiu a Guerra dos Elfos e Sauron, que resultou na total destruição de Eregion.
Quanto a Amdir e os Elfos de Lórien, não tiveram a atenção de Sauron, supostamente por serem considerados inferiores e insignificantes. Mas o problema é que uma guerra promovida por Sauron resultaria na destruição de todos os Reinos Livres da Terra-média. Ele não deixaria ninguém de pé e submeteria qualquer um. Na época, ele já havia invadido Eriador e dominado praticamente toda a região, exceto Lindon e Valfenda. Os sobreviventes da destruída Eregion se refugiaram onde puderam, em Valfenda com Elrond ou chegando a Lórien. Os Anãos de Khazad-dûm ajudaram os fugitivos a passarem pelas montanhas até chegarem aos seus parentes. Mas aquela guerra terminou quando tudo parecia perdido, com a chegada de Tar-Minastir, de Númenor. Depois aconteceu tudo aquilo que nós já falamos aqui anteriormente no TT, sobre Ar-Pharazôn ter levado Sauron como prisioneiro para Númenor e sobre a queda da ilha. Mas tudo isso foi contado com detalhes lá no TT número 104. Por 1.200 anos, Sauron vinha lutando contra os Elfos, e com o estabelecimento do Reino Númenoriano no exílio, resolveu fazer um ataque preventivo contra os Homens do Ponente. Foi então que Elendil, o Alto Rei dos Dúnedain, formou uma liga com Gil-galad, Alto Rei dos Noldor. A última aliança de Elfos e Homens se uniu para combater Sauron. E aqui vem a parte que importa para o tema de hoje, pois Amdir, como Rei de Lórien, também fez parte da última aliança. Porém, embora Gil-galad fosse o líder dos Noldor, Amdir, que era um Sindar, não se submeteu a marchar sob as bandeiras do Alto Rei. Ao invés disso, ele liderou uma pequena força dos Galadrim de Lórien. Eles se juntaram ao exército maior de Orofer, o Rei de Verde Mata a Grande, que também era um Sindar. Para quem não lembra, este era o avô de Legolas. Os Sindar estavam pobremente armados em comparação com os Noldor, e por isso sofreram graves baixas na Batalha de Dagorlad. Para mais informações completas sobre a Última Aliança, confira o TT número 107. Amdir, ou Mal-galad, e mais da metade de seus seguidores pereceram lá, pois tinham sido apartados da hoste principal e expulsos para os pântanos. Então, olha só, aqueles valorosos elfos que Frodo viu nos pântanos, e até mostra isso no filme, são do povo de Amdir. Orofer foi morto no primeiro ataque a Mordor, como nós vimos lá no TT número 70, sobre Thranduil e os Elfos da Floresta. Como vimos, não tem muita coisa a ser falada propriamente sobre Amdir, porque foram poucos os escritos sobre ele. Mas o fator que deve ser ressaltado é um que é recorrente nos escritos de Tolkien, de pessoas de origem mais elevada, erudita ou nobre, governando gente mais comum. Um outro exemplo disso é o próprio rei Orofer e seu filho Thranduil, que governavam os Elfos da Floresta. Eles também tinham origem Doriath, portanto eram Sindar, Elfos Cinzentos. Na Segunda Era, foram morar entre os Silvestres, os da Floresta, e acabaram por governá-los. No caso dos Dúnedain, isso também é verdadeiro, pois quando eles vieram para a Terra-média, se tornaram reis entre os Homens Médios, aqueles que já moravam aqui. Até os reinos que não tinham reis Númenóreanos acabavam meio que se submetendo a eles. Até os Hobbits parece que seguiam esse exemplo. Só lembrando que havia três estirpes de Hobbits, os Pés Peludos, Grados e Cascalvas. Desses três, os Cascalvas, que eram menos numerosos, eram mais próximos dos Elfos do que os demais Hobbits. Eles também tinham mais habilidade com línguas e música do que com trabalhos manuais. Ou seja, eles eram os artistas, e para Tolkien isso significava uma compreensão maior da realidade. Não deixa de ser verdade que por isso eles eram mais eruditos. Como eles eram maiores e mais aventureiros, eram frequentemente tidos como líderes ou chefes de clãs entre os Pés Peludos e os Grados. Para encerrar o tema de hoje, temos que falar que Amdir teve um filho de nome Amroth. Foi por causa do nome dele que o castelo à beira-mar de Gondor ficou conhecido como Dol Amroth. Mas essa é uma história para um outro vídeo. Então é isso, pessoal! Hoje conhecemos um pouco mais da história de Lothlórien, seu primeiro rei e a questão de pessoas mais nobres governarem pessoas mais comuns.
E eu quero agradecer imensamente aos nossos padrinhos e madrinhas do TT que estão ajudando a incrementar o canal. Muito obrigado a todos vocês que estão contribuindo. E seja você também um padrinho ou madrinha do TT e contribua para a nossa evolução. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Então, quem esqueceu de curtir, deixa seu like aqui embaixo. Quem esqueceu de se inscreve e já ativa o sininho para não perder mais nada. Curta a nossa fanpage no Facebook, siga o nosso Twitter e no Instagram, participe do nosso grupo de discussões Dragão Verde e também visite o nosso blog. Sigam também os nossos parceiros, os links deles estão aqui embaixo na descrição do vídeo. Se for comprar algum livro de Tolkien, C.S. Lewis ou qualquer outro autor lá na Amazon.com.br, compre pelos links fornecidos pelo Tolkien Talk e assim ajude a financiar o canal sem custo adicional algum. Para saber como fazer isso, é só clicar no link que está aqui embaixo. Ajude o TT a crescer divulgando os nossos vídeos e mostrando para os amigos. É sempre um prazer falar de Tolkien com vocês. Então, até o próximo vídeo e um abraço!